pra semana. Eu também achei que... Não, foi por pouco. Foi por. Acho que eu tenho gritinho, né? Acho que é. Sim, teve. É a menina aqui. A Bela Morena está aqui. Menina? É. Bela Morena. 15 iguais. Não é isso? Meninona. Meninona. Bonitona. É isso aí. Nossa. Pra fora. Vai, reclama agora. Vai, reclama agora. Reclamar do quê? Marido, ali está a morenona que o Clóvis estava se referindo agora há pouco. Eu bato no ombro dela. Azar seu, 30-15. Tá derrubando. Sendo atropelado. Demorou pra marcar essa bola fora, hein, cidadão? Demorou. Não, claro que foi. Polêmico. Ô, Márcio, tira esse óculos, né? 40-15. Dá um ace agora, Melo, vai. Pode deixar. Esse aí. Vai deixar que ele vai fazer o ace. Dá vai um fazer. Agora, tá 1-0, né? Vai ser 6-1. Esse bichinho é resistente, é uma coisa. Pelo amor de Deus. É. Grande papagaio, Melo. Olha. Aí. Aê! Tá fora, dá-lhe, deu bom. Graças, e aí, Federico. Irmão? E aí, irmão Melo? Game para o Melo, 1-1, segundo set. Falando que vai ser 6-1. Vai ser 6-1 esse segundo set, fácil. Acho que vai ser 6-1, né? Tá 1-0, tá, tava 1-0, agora 1-1. É, confirmou. É, agora serão 3 quebras de saque. Fez a lição de casa, né? É, sim. Agora teremos aí uns 3 quebras e vamos embora pra casa que vai chover pra cacete. Bom, você vai, mas a gente vai empurrar uma água, é legal, né? Mas vocês vão esperar aqui a chuva passar. Tomou. Olha o lobby do óleo, o lobby, ah, que pena. Ah, o bicho é grande também, cara. Se é eu, sim. Nossa. Pois é. Olha o baixinho correndo lá. Correndo bastante, né, mano? E correndo bastante. 15-0. Aí, pegou mal. Agora aquele relógio ali tá com um sério problema psicológico, tá marcando 39 graus, né? Temperatura. Sim. É. Temperatura. 39, então tá certo. Vai ser abaixo do solo da quadra, sei lá. Opa, dupla falta. Opa! Obrigado, hein, amigo? Sim, senhor, dupla falta. 30-15. Ainda bem, hein? Ia ser 40-0. Sim, pois é. Seria um abuso, né? Esse segundo saque nessa altura do campeonato. Mas. Tá bem que ficou por aí mesmo. Uma dupla falta, tá ótimo. Opa! Vamos atacar. Atacar. Parará, parará. Isso! Nossa. Isso mesmo! Vamos atacar! Acertou uma, hein, Clóvis? Vamos atacar! Grande bola no backhand. Com esse menino aí, ó, não dá. 30 iguais. Vê minhas placas. Como é que é o negócio? Moro em Campinas. Ah, sim. Quem é você? É. Não diz. Essa família dele. Ah, então está mais que explicado. É. E passa o ace aí do Del Bonis. 40-30. Sim, meu caro Clóvis. Menininha. Ah, sim, aí está ela. Simpática fiscal de linha. E agora? Simpática fiscal de linha. É. Pô, grande bola. Ai, caramba, e agora, Melo? Isso, que pena. Fecha a rede Del Bonis e é game pro cara. 2-1 para a Argentina no segundo. Parece que ele almoçou, né? Mas é isso aí. Assim que tem que ser. Muito obrigado, Martinho. Eu fico com meia água aqui. Eu tô do mesmo jeito.
Como assim, todo do mesmo jeito? Não entendi essa história. Tarso chegou depois e tá na sombra. É, parabéns, né? É que nem o Luiz Bahia lá no Sesc, ele chega meio-dia e já vai entrar na quadra e joga. Pô, é um sortudo. 15-0. Terra preta. Terra preta é Mato Grosso. Mas na verdade, é Mato Grosso. Inclusive, a estrada chama estrada Mato Grosso. Grande bola cruzada de Lelbones. 15 demais. Exatamente, eu treinava ali de bicicleta, não fazia piada, eu corria na estrada, depois nadava ali na barra, pegava a bicicleta e fazia treino. Mas era uma loucura de mim. Esse do Melo, 30-15. Sou jogador de bola. Mais um ace, 40-15. Jogando bem o Melo. Lausanne, Cazé. Eu e o Cazé, a gente era dois baixinhos, mas infernal. Tinha as pernas fortes. Hoje eu sou um canão, né? Eu tenho um litro. Chega um ponto que meu joelho não é mais o mesmo. Aê! Erro de Delbonis na rede, game para o Ricardo Melo. 2-2, segundo set. Juizinho de linha lá precisa almoçar, meu. É, foi realmente muito justa. Pareceu ter saído. Nada, ele parou. E foi fora mesmo, Tércio? Você viu? Ele chegou até parar. Foi fora, eu achei. Tanto é que o Melo teve convicção e parou o lance, né? Quase parou o lance. Mas ele parou, ele chegou a parar o lance. Ele ficou esperando ainda. É, na verdade quase parou, mas deu sequência, o outro fez o serviço sujo, jogou na rede, beleza. Estamos kits. Estamos kits. Menomale. Vamos lá, Melo, vamos ganhar de 6-2 porque a chuva tá chegando. Ih, bicho é um animal. Oh, grande jogada. Aê, Melo, grande bola. Oh, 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 oh! Aê, Melo, vale, Melo, vamos! Vamos, vamos, vamos! Agora fala, Maicon! 0-15. Pô, meu, eu vou colocar isso aqui pro YouTube. Chamou de Maicon, fica louco. Vai ter argentino assistindo. Para com isso. Vou ser xingado no YouTube, graças a você. O 0-15, quinto game, segundo set. O que, é que você perdeu? Nossa, tá vendo a agulha? Onde ela? Sim. É, tinha uns caras tirando foto antes de começar o jogo. É, amanhã vai ser usado. Vai ser fotos aéreas. É, na verdade já estão usando vai esse serviço. Tomada aérea. É. Tomada antiaérea. É, aí vai ter o desafio. É. Challenger. Sim, claro. Joga tan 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 tan, aí vai a bolinha. Fácil. Aí vai. Bem, tá quente. Ai, caramba. É, você viu bem agora o argentino.